Jornal Online Xingu 230. Oferecimento Galeria 7, o maior centro comercial de Altamira na Rua 7 de Setembro. Lojas de confecções, perfumes, churrascaria, sorvetes e acessórios para celulares. Galeria 7 oferece o Jornal Online Xingu 230. Olá para você, muito boa tarde. Estamos no ar com o Xingu 230 e já estamos pedindo o seu compartilhamento. O povo para pedir, né? Compartilha aí a nossa transmissão, pega a nossa live, joga lá na sua linha do tempo e acompanhe com a gente as principais notícias aqui da cidade de Altamira e de toda a região. Estamos de 2h43, 2h43, ao vivo aqui pelo Xingu 230. E já aguardando o seu compartilhamento, tá bom? A sua participação ao vivo, converse com a gente, escreva nos comentários aí, comente as notícias, né? Aqui da cidade de Altamira, 2h43 agora, toda a região aí acompanhando a gente, Medicilândia, Uruará, Brasil Novo, Senador José Porfírio, Vitória do Xingu, você em Anapu, Pacajá, novo repartimento. Um abraço a todos aí e obrigado pela companhia. Certo, galera? Já temos aí, olha, vamos lá para bater os 20 compartilhamentos logo. A Gilden Souza, ela está no Anapu acompanhando. A Elson Santos, ele disse que está no Pacajá, ligadinho com a gente já também. Obrigado, um abraço a todos vocês aí. Tem muitos comentários já aqui, né? Mais de 15 já. E o pessoal participando conosco. Vai lá, galera, compartilha aí até bater logo os 20 primeiros compartilhamentos, certo? Para você que participa com a gente aí de qualquer ponto da região, muito obrigado, tá bom? Cadê? Tem mais aqui? Ah, o comentário da galera, né? Aqui aparece 15 quando eu abro, abre 4, né? Eita, internet. Te contar, viu, essa internet. É uma benção, meu filho. Vamos lá. Olha, a gente vai iniciando com as informações. Você que está assistindo agora, vai compartilhando aí. Nós vamos trazer agora uma reportagem especial que fala da abertura da segunda Expo Xingu, que acontece lá no SESI, aqui na cidade de Altamira. Uma feira de oportunidades com mais de 100 estandes, praça de alimentação, apresentações culturais e, olha, participação de vários municípios da região. Os detalhes na reportagem da nossa estreante, Suene Oliver. Com mais de 140 expositores comerciais, a Feira de Oportunidades Expo Xingu 2017 teve sua abertura oficial realizada na noite desta quinta-feira, 9 de novembro, marcada pelas apresentações culturais. A abertura está muito bonita, é interessante a gente ver essas apresentações. Realmente é uma oportunidade, obrigado, então, né? Para divulgar, para anunciar as coisas boas que a nossa região tem e a nossa cidade de Altamira. E sair desse mundinho só nosso e extrapolar um pouco dos nossos produtos regionais, isso é muito importante. A feira realizada pela Redes Inovação e Sustentabilidade Econômica, com a iniciativa do Sistema FIEPA, promete agitar o mercado empresarial da região, fomentando mais de 3 milhões de reais em negócios. Além disso, levar conhecimentos e oportunidades para quem mora e trabalha na região Xingu. Então, a Expo Xingu ela surgiu ano passado, nós estamos na segunda edição. Ela surgiu no âmbito de um projeto da Norte Energia, onde nós teríamos que fazer um evento para apresentar alguns produtos e aí nós pensamos, por que não uma feira para apresentar esses produtos e gerar oportunidades de negócio na região. Ela começou bem tímida ano passado, nós tínhamos 60 expositores. Esse ano a procura foi tão grande, o sucesso do evento de 2016 foi tão grande, que esse ano nós temos 140 expositores. Então, assim, o sucesso desse evento se deve principalmente, eu acho, que à garra do povo da região do Xingu. Nós somos um povo muito empreendedor, que acredita muito na nossa região. Uma programação completa e gratuita de palestras e workshops realizadas através do Sebrae Pará promoverá diariamente cursos nas áreas de inovação e empreendedorismo. É uma satisfação muito grande para o Sistema FIEPA, que já é parceiro do município de Altamira, através do SESI, do SENAI, da própria Redes, né? É um parceiro de muito tempo. Então, é um grande prazer para nós realizar essa feira em parceria com o próprio município para trazer essas oportunidades e fomentar, girar um negócio na cidade. Isso é extremamente importante. Negócio para movimentar, para ter as atrações artísticas, para ter os shows, para as crianças virem poderem participar.
ter uma nova oportunidade de negócio. Isso também é uma prospecção de negócio. E é uma satisfação muito grande para o sistema FIEPA fazer parte desse momento. A Rede Vale do Xingu é uma das empreendedoras participantes do evento e trouxe para a exposição dois estandes. Um que traz todos os detalhes da inclusão digital, já que a emissora de TV foi a primeira da região a operar em HD. E outro onde funciona o estúdio de onde é transmitido ao vivo parte da programação da feira. A gente viaja e vê nas feiras Brasil afora os estandes das rádios. E a gente trouxe para Altamira não perder em nada. A gente vai ter 1h30 de programação linkada ao vivo daqui da feira. O locutor vem, faz aqui e transmite para 9 municípios aqui da região. Leonardo também trouxe inovação, lançando um novo projeto que deve mostrar Altamira com um olhar diferenciado. E a gente também está aproveitando esse momento aqui, não só para falar um pouco da TV digital, dessa tecnologia que é muito nova ainda para muitos altamirenses, mas também para lançar uma campanha que é o Lado Bom de Altamira, que ela tem por objetivo mostrar tudo que é legal, assim como essa feira, aqui em Altamira. Pessoas que tenham, a gente tem aqui cervejaria em Altamira, que as pessoas não sabem, tem um artesão que faz coisas com material reciclado, ferro, que ele encontra, e são muito bonitas, e por aí vai. Tantas coisas legais que a gente quer mostrar, e claro, com a melhor imagem, que é o sinal digital. A Expo Xingu também contará com uma programação musical, valorizando os artistas da terra. E você é convidado a prestigiar estas atrações. Aí, portanto, você pode comparecer lá na feira e aproveitar um pouco mais dessa exposição. Nossa equipe vai voltar lá e contar, né, mais detalhes, mais... tem muita coisa acontecendo, né? Tem muita exposição, tem muitas palestras também profissionais, né? Lá na Expo Xingu 2017. Você gostou? Compartilhe agora o Xingu 230, manda para a sua linha do tempo o nosso trabalho para que todo mundo conheça. Parabéns também à equipe da TV Vale do Xingu pelo engajamento, resultado muito bonito de um trabalho e a dedicação de muitos profissionais voltados aí para a mídia local, né? O impulsionamento dessa mídia local. Parabéns a todos. Vamos lá, galera. Olha só, um homem foi preso por agressão doméstica. Isso aqui na cidade de Altamira. Suene, conta pra gente. Nailson Rodrigues da Silva, 33 anos, foi preso acusado pela esposa de agressão. Segundo a mulher, era por volta das 18 horas desta quinta-feira, quando o homem chegou em casa embriagado e a agrediu com socos. Esta não é a primeira vez que Nailson age com brutalidade, mas é a primeira vez que a esposa decide denunciar as agressões. Preso, ele deve responder pelo crime de violência contra a mulher, enquadrado na Lei Maria da Penha. E na cidade de Itaituba, a busca é por assaltantes. A polícia está nessas buscas e quem traz os detalhes é a equipe da TV Eldorado. Os detalhes, as informações você vê comigo. Faz dia que eles vêm monitorando sempre aqui. Outro dia, de segunda para terça, já arrebentaram esse portão aí. Eu ia até agradecer eles, porque eles não roubaram assim coisa que desse, mas levaram tudo quanto foi bebida, refrigerante, as comidas que tinham, levaram. Sempre vem acontecendo isso para eles. Eles arrebentaram a porta, deixaram tudo arregaçado aí. Nós chegamos, estava aí o buraco aí. Quando foi hoje, eu não sei se foi os mesmos, quem foi. Eu só sei que o meu neto estava bem aqui na frente, assando, que ele é quem assa o churrasco aí. Quando ele chega, eles passaram, deixaram a moto bem ali. Quando o outro volta, já com a arma, e colocou na cabeça do meu neto. E passa o celular, e ele já foi jogando o celular, e o outro já estava esperando bem na garupa da moto, e abriram, foram embora, saíram de carro ainda atrás deles, mas não conseguiram mais pegar. Só sei que a moto é uma bis. Poderia acontecer até algo pior com o rapazinho, né? Eu acho que eles iam entrar, se nós estivéssemos aqui sozinhos, eles iam entrar. Eles iam fazer nós tudo de refém, que só tinha mulher. Qual é a marca do celular que ele levou? É um iPhone. Segundo a vítima, me chamou agora há pouco, né? Ele foi abordado agora há pouco por dois indivíduos, né? Estavam em uma moto Titan vermelha com algumas carenagens,
apontaram uma arma para ele, levaram o seu celular e tomaram aqui rumo ignorado. Então as viaturas estão já empenhadas nessa situação para que consigamos pegar mais esse meliante aqui na cidade. Então, se eu não tivesse levado o celular, poderia acontecer até algo pior com o rapazinho, né? Positivo, é o que a gente, de vez em quando, está acontecendo aí. Esses meliantes aí assaltando, às vezes baleiam, até matam a vítima, né? E esperamos que consigamos pegá-lo e que eles possam descer para o presídio para tirá-los de circulação. Tá aí, né? Ainda bem que a polícia tá de olho também, né? Para tentar fazer essa segurança, porque a bandidagem está demais. A gente vai para um rápido intervalo comercial e já eu estou de volta, 14 horas. 2 minutos e a gente fala de um feminicídio que aconteceu aqui na cidade de Altamira. Esse caso foi no RUC Água Azul. As informações te trago já. Qual é a ótica que dá show de prêmios para você? Show de prêmios Óticas Central. São 50 valiosos prêmios. Grandes chances de ganhar. Edição inédita nas Óticas Central. Compre e participe. A cada R$100 em compras ou pagamento de parcelas, você ganha um cupom para participar do grande show de prêmios. Já começou o show de prêmios das Óticas Central. 50 super prêmios que você poderá ganhar. Show de prêmios Óticas Central. A ótica da sua família. Já pensou em ter um ponto comercial em uma das ruas mais movimentadas da cidade? A Galeria 7 tem espaços estratégicos com preços acessíveis. São espaços amplos esperando por você aqui na Galeria 7. Um ambiente climatizado, seguro e com uma localização privilegiada. Você escolhe e monta o seu negócio. Temos uma ampla praça de alimentação com lanchonetes e restaurante, além do espaço Kids. Galeria 7, reunindo as melhores lojas da cidade. Plenária lotada na Câmara Municipal de Altamira. Na pauta, a aferição de tacógrafos. Uma exigência da legislação de trânsito que vem causando preocupação à categoria de caminhoneiros na região. Sem uma empresa autorizada no município, os profissionais poderão ser multados. A sessão contou com a presença do inspetor da Polícia Rodoviária Federal, que explicou detalhes das operações e a importância do equipamento para a segurança dos condutores. Durante a reunião, o Executivo Municipal apresentou 26 projetos de alienação e concessão de áreas públicas em favor de cidadãos altamirenses para a apreciação e aprovação do Legislativo. Entre as indicações parlamentares, destaque para o pedido de mais campanhas de conscientização e cuidados com a limpeza pública. Nós temos lá o que é nosso, então é através de uma educação ambiental, um trabalho educativo que a gente vai poder avançar. Estamos sempre conectados e a TopNet conecta você ao mundo. Desde 2011 no mercado, a TopNet está presente nas cidades de Altamira, Brasil Novo e Medicilândia, com conexões via rádio e fibra ótica para empresas e residências. Oferecendo os melhores serviços em conexão com equipamentos modernos, o melhor atendimento e suporte técnico com uma equipe altamente capacitada. TopNet, nós evoluímos, agora só falta você. Recanto Cardoso, a tranquilidade que você procura. Aproveite para curtir suas férias com a família e os amigos no melhor parque temático de Altamira e região. Recanto Cardoso, divirta-se nas piscinas naturais ou ainda, se preferir, remar nos caiaques ou ainda dar uma volta de pedalinho. Diversão certa é aqui, aberto de quarta a domingo de 8 às 17 horas. Recanto Cardoso, Estrada Princesa do Xingu, ramal Monte Santo, quilômetro 10. Duas e 56 da tarde desta sexta-feira. Sexta-feira chegou, meu filho, graças a Deus, né? E o 13º, nunca nem vi. Eita, meu Deus, agora eu recebo. Olha, 14 horas e 56 minutos agora, a gente continua com o Xingu 230, infelizmente com uma notícia triste, o feminicídio que aconteceu lá no RUC Água Azul. Quem traz as informações é a nossa repórter Suene Oliver. Suene, é com você.
Pois é, Felipe, mais um crime bárbaro registrado aqui em Altamira. Era por volta das 8h30 da noite desta quinta-feira, quando a Polícia Militar foi acionada para atender uma ocorrência de feminicídio na Rua 5 do bairro Água Azul. As primeiras informações colhidas pela Polícia Militar e repassadas à Polícia Civil é de que dois homens chegaram em uma moto, chamaram pela vítima, em seguida entraram para dentro da residência onde tudo aconteceu. Claudiane D.L. foi morta com pelo menos 8 tiros, todos na cabeça. Claudiane já tinha passagens aqui pela delegacia. Há alguns dias atrás, o esposo dela também foi morto ao reagir a uma abordagem policial. Ela foi presa por porte ilegal de munições, pois dentro da residência foram encontradas várias munições naquela ocasião. A Polícia Civil também esteve no local e investiga mais este crime de feminicídio registrado aqui em Altamira. Em seguida, o corpo foi removido pelo IML para a perícia. E a gente aguarda, então, os resultados aí destas investigações. Felipe, é com você. Triste, lamentável essa notícia, né, gente? Mais um caso de violência contra as mulheres. Meu Deus do céu. Vamos falar de coisa boa agora. Mudança no trânsito. Atenção, motoristas, compartilhe essa transmissão. Marque os seus amigos para que eles conheçam o novo semáforo da cidade. Fica lá na Intendente Floriano com a Travessa Pedro Gomes. A mudança já está valendo e o semáforo já está funcionando. Cuidado. Já estão funcionando os semáforos do cruzamento da Travessa Pedro Gomes com a Rua Intendente Floriano, no centro de Altamira. A ativação dos sinaleiros promete acabar com os congestionamentos e melhorar o fluxo de veículos no local. Com isso, o fluxo de veículos, né, eles diminuem mais a velocidade nessa parte onde a cidade é mais, onde o fluxo é maior. E a necessidade, então, de que os condutores eles tenham bastante atenção ao se aproximarem da área semafórica. É comum, como tem poucos dias que foi instalado, então as pessoas ainda não estão adaptadas, né? Mas a gente está aqui para orientá-los, na medida do possível, né? E o que a gente pede é a colaboração das pessoas, dos condutores, né? Que tenham atenção, para que possam evitar não só de serem notificados, como também acidentes. As reclamações sobre o trânsito na área eram antigas e a necessidade da instalação dos equipamentos se deu pelo grande número de acidentes registrados por aqui. Houve alguns acidentes, sim, né? Inclusive, devido à quantidade de acidentes nessa área aqui, houve-se a necessidade, então, de se colocar um semáforo neste ponto da cidade. Os altamirenses aprovam esta iniciativa e, de acordo com eles, o semáforo só trouxe benefícios à população. Com certeza ajuda muito. Melhora, né? Melhora bastante. Se era necessário? Muito necessário. Principalmente para nós que andamos a pé. Agora tem a sinalização direitinho, né? E aí os condutores têm que respeitar. Com certeza. Dúvida alguma naquela área que tem escola, tem posto de saúde, tem muitas lojas, etc., vai ajudar muito, né? Posto de saúde não, perdão, gente. Posto de combustíveis, né? E uma escola. Olha só, em Itaituba, uma operação impacto da Polícia Civil na região de garimpos quer levar segurança para os moradores. É que a criminalidade também assusta. A reportagem da TV Eldorado, veja comigo. Esta semana, a Polícia Civil do Estado do Pará desencadeou a Operação Impacto, que está sendo realizada na região garimpeira do município de Itaituba e que consiste no combate à criminalidade e regularização de estabelecimentos sujeitos à fiscalização policial. A operação, que é coordenada pelo delegado superintendente regional do Tapajós, Vicente Ferreira Gomes, e comandada pelo delegado diretor da seccional de Itaituba, João Milhomem, com equipe composta pelos escrivães Bibiano, Haroldo e Raimundo e investigadores Miguel e Batista, prendeu em flagrante na tarde desta quarta-feira, por tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo de uso restrito, o nacional Rony Ferreira do Vale.
o Barbudo, como era conhecido na região do garimpo Cuiucuiú. Com ele, os policiais encontraram uma pistola calibre 7.65, um revólver calibre 38, munições, mais de 230 gramas de crack, 25 gramas de maconha e uma certa quantia em dinheiro. Barbudo, como é conhecido, será conduzido para Itaituba, onde ficará à disposição da justiça. E a Operação Impacto terá continuidade em outros garimpos da região. Aí, portanto, a informação, a gente vai para um rápido intervalo e, ó, tem inauguração de rua hoje aqui na cidade de Altamira. O prefeito Domingos Juvenil entrega mais uma obra para a população e tem mais informações para você já depois do intervalo. Você vai conferir ainda nesta edição do Xingu 230, né, a informação de um jovem que foi detido por roubo e estupro. Os detalhes, sai daí, não, que eu te conto já já. O verão está chegando e nós temos o sabor da felicidade para deixar os dias de sol mais refrescantes. Sorvete Expresso Goiano, sabores regionais, milkshake, sundae, casquinha e cascão, com uma cobertura que você já começa a comer com os olhos. Nosso sorvete já é sucesso entre os jovens. Venha conhecer nosso sorvete de açaí com banana. Sorvete Expresso Goiano, o melhor expresso de Altamira. Entrada do Amazônia Shopping e na Avenida Djalma Dutra, próximo da Extra Farma. Altamira era só um caminho que tinha, não tinha rua assim não. Parecia até cutia, paca de noite. Mudou demais, né? E a rua, a vista do que era agora tá um brinco. Quando eu cheguei aqui só tinha um hospital, porque era um aeroporto, só tinha a mesma pista. Mato de um lado, mato do outro, lá na frente do aeroporto. Hoje tem uma praça de física, essas coisas. Aqui mudou tudo. É, hospital, foi muita coisa boa mesmo. Aqui era mato e era alto da Brasília, não tinha nada de cruzeiro, nem tinha um mirante. A diferença é grande da época para agora, se transformou numa cidade. Tinha um barzinho aqui, só de tauba, essa boniteza hoje não tinha. Então hoje eu acho bonita, uma estrutura muito elevada, daqueles tempos que não tinha, tá? Nós temos praça hoje, nós temos cinema, aqui tá uma beleza aqui, Altamira. Parabéns, Altamira. Prepare-se, Altamira. Vem aí uma das grandes cantoras da nova música cristã brasileira. Segura minha mão, você terá. Marcela Thaís. Ele sabe amar, ele acalma. Em duas apresentações, dia 29 e dia 30 de novembro, no auditório do Cardoso Espaço Gourmet. Marcela Thaís, ao vivo em Altamira. Põe a Brasa, churrascaria e choperia. Com almoço e jantar de segunda a domingo. Servindo no quilo e também no rodízio. Atendemos empresas. E na quinta, sexta e sábado, música ao vivo a partir das 20 horas. Venha saborear um delicioso churrasco e aquele chope bem gelado. Põe na Brasa, churrascaria e choperia. Requinte, sabor e variedade. Na Avenida Perimetral. Telefone 3515-0122. A sua beleza exige muitos cuidados. Na Lehigh Perfumaria, você encontra os produtos que a sua família precisa. Uma grande variedade de perfumes nacionais e importados. Maquiagem, cosméticos, os perfumes mais vendidos do mundo. Você só encontra na Lehigh Perfumaria. Perfumes 100% originais. Perfumaria autorizada das marcas Paco Rabanne, Carolina Herrera, Thierry Mugler, Valentino, Prada, entre outros. Lehigh Perfumaria, Galeria 7. Rua 7 de setembro, 20 a 70, Altamira. Três da tarde e cinco minutos agora. Estamos no ar, ao vivo com o Xingu 230, aguardando o seu compartilhamento. Pegue a notícia, leve para a sua linha do tempo, faça com que seus amigos também acompanhem. Gente, faltam dois para a gente chegar nos 20 compartilhamentos. Vai lá, dá esse apoio para nós. Douglas Almeida está acompanhando lá no Independente 2, perto do Xingu Praia Clube. Só poeira, ele disse. Passa carro 80 por hora e levanta muita poeira. Ele está reclamando aqui. Letícia Oliveira disse que é Bolsonaro 2018 para bandido ter medo. O homem está chegando aí, diz ela. A Elizabeth Almeida está ligada lá no quilômetro 18. Carlos Lisboa também deu uma de Bolsonaro aí. Dani Costa ligada, está em Mosqueiro acompanhando a gente, que legal.
Roseli Nunes também está no Bolsonaro aí, né? Maristela de Oliveira, ligada em Medicilândia, Pará, ela diz que Deus abençoe o nosso trabalho. Acerto, muito obrigado a todos vocês. Olha lá, um jovem foi detido, acusado de roubo e estupro, isso na cidade de Itaituba. Veja. O Edvan foi preso na cidade de Trairão, trabalho realizado pela Polícia Militar do Destacamento do Trairão, juntamente com a Polícia Civil, através do Antônio. O Edvan Moura Rodrigues tem 18 anos, 19 anos, é acusado de violentar uma mulher, inclusive uma professora lá no Trairão. Ele nega a acusação, mas a vítima reconhece que você participou desse ato ocorrido no domingo. Justamente, eu participei, só que é o seguinte, nós fomos lá para roubar, só que aí um amigo meu, ele me chamou para ir lá para fazer esse furto. Quem é seu amigo? O Marquinho. Aí ele pegou e nós estávamos lá, segurando as duas mulheres, ele entrou na casa, depois eu entrei atrás. Aí justamente, e quando eu tava, fiquei lá, mais a vítima no quarto, segurei a vítima lá. Quando eu fui na cozinha, o cidadão tava pegando a mulher. Justamente. Aí, ela tava de toalha. Aí ela pegou e ele pegou e pegou ela. Aí o cara ele falou, não, que eu cheguei na cozinha, ele falou assim, vai, volta lá pro outro quarto, fica lá, fica junto segurando a outra lá. Aí justamente, voltei pro outro quarto. Quando eu voltei, aí eu fui lá na cozinha de novo, ele tava pegando ela de novo. Aí eu voltei pro outro quarto, fiquei lá amarrado na menina, falei pra ela não se apavorar, porque não ia fazer nada com ela, tava com o nenenzinho no braço. Aí ele pegou. Nós botamos mais pro outro quarto, ele chegou lá no outro quarto, ele continuou de novo, pegando a menina, enfiou a mão na menina, na mulher, depois justo na perna da professora. Aí o que, que nós fizemos? Aí falei, pelo amor de Deus, não faz isso com a mulher não, moço. Aí ele pegou e entrou e nós varemos. Aí eu falei, pá, bora embora daqui, porque... Ele já tinha ido, você também, nessa casa alguma outra vez? Ele disse pra mim que já tinha ido lá uma vez fazer um furto lá de um celular. Vocês imaginavam que ia encontrar alguém na casa? Não. E aí quando ele chegou, viu a mulher de toalha, resolveu fazer isso? Foi, ele resolveu bater na janela, tentou abrir a janela, não conseguiu. Aí ele bateu na porta, a vítima abriu, e aí nós entramos pra dentro, aí eu fiquei lá com uma lá, segurei uma lá, pra ela não ficar lá, né? Aí ele pegou e fez o serviço. Você não violentou ninguém? Não, nem trisquei. Em momento algum ele te chamou pra praticar? Não, também não. Ele queria que eu ficasse com a outra vítima, só que a outra vítima tava de vermelho e de com a criança. Você ficou só fazendo a segurança dela, não houve reação nenhuma? Nem reação nenhuma, eu fiquei lá segurando, só mal assim. Aí ele pegou e depois terminou o serviço lá, disse que depois nós veio limpando a mão da mulher ainda, e aí foi o que deu. Eu juro que eu tava mais ele, aí levamos só uns dois celulares, notebook, as coisas e nada. Só. Depois disso, ficou lá mesmo na cidade? Fiquei na cidade mesmo. E ele, pra que rumo foi? Ele não sei, ele tava lá, ele ficou também na cidade. Justamente, ele ficou na cidade e aí nós fomos atrás dele e não encontramos mais ele. Aí essa é a versão do Edvan Moura Rodrigues. O companheiro dele que fugiu é o Marcos Ferreira Pereira, conhecido por Marquinho. Está foragido, a acusação está sendo jogada toda para cima dele. Certo é que ele também participou, pelo fato de ter invadido a casa, praticado o furto. Ele também tem envolvimento, já está aqui no IML, vai fazer todo um procedimento. Daqui já vai ser encaminhado direto para o presídio. Aqui o escrivão lá do Trairão, Antônio, todo um trabalho foi feito aí pela Polícia Civil, Polícia Militar, para conseguir prender esse aqui, que está jogando a culpa somente para o companheiro, mas na verdade, pelo que parece aí, os dois tiveram envolvimento aí de alguma forma. Perfeitamente. O Edvan, ele foi preso pela guarnição da Polícia Militar, sob o comando do Sargento Gerson, e apresentado lá pelas formalidades, onde ele confessou o ato do furto. Quanto ao ato do estupro, ele nega. Mas, diante das circunstâncias, ele também foi indiciado por participação do estupro. A vítima acusa ele da violência sexual? Sim. A vítima diz que os dois tiveram o ato sexual com ela. Inclusive, no mesmo quarto onde estava a outra vítima. De uma criança. Tá, e a vítima reconhece você como participante também da violência sexual. Mas a sua versão é que não teve participação sua. Graças a Deus que não. Ah, mas já que ela tá dizendo, então nós vamos ver aí o exame que vai ver que vai dar. Em princípio ele negou os fatos, né? Mas aí contra as evidências, testemunhas, e a própria vítima que reconheceu a foto dele, a imagem, foto e voz, que aqui no caso ela veio direto para a Dean logo por conta do tratamento, né? Ela se encontrava numa situação não muito boa e ela seguiu para Itaituba direto. Mas desde então passamos a diligenciar
chegamos neles, através de informes. É, como já disse anteriormente, negou. É, mas com o mesmo, a gente chegou até a irmã, a mãe, onde ele, no dia seguinte ao fato, ele relatou todos os fatos com detalhes de como aconteceu. Foi, a vítima realmente reconhece que foi ele? Positivo, a vítima reconheceu fielmente que foi ele. Posteriormente, ele resolveu confessar e falar que, de fato, participou, né? Como ele mesmo fala, teria sido um outro, um segundo. Foram duas vítimas, dois acusados? Positivo, foram, era duas mulheres que estavam na casa, porém só uma que foi violentada, nesse caso. A outra assistiu no outro quarto, sob ameaça, né, de um deles. Conforme ele disse que segurava uma e o outro praticava o ato. Safado, hein? Tem que responder agora na justiça. Nós vamos ficando por aqui. Eu retorno com você na segunda-feira, às 14h30, com as informações e a cobertura completa do final de semana, para você ficar informado, para você ficar ligado com a gente aqui no Xingu 230. Continue compartilhando. Você que assiste pelo YouTube, inscreva-se no nosso canal. Ótimo final de semana a todos. Segunda a gente volta a se ver. Até lá.